tem tratamento específico para a COVID-19. Assim como não tem tratamento específico, um medicamento específico, para diversas outras doenças causadas por vírus. A gente também não tem tratamento para sarampo ou para dengue. Se a gente pega essas doenças, a gente só tem tratamento de suporte, assim como para a COVID-19. Então, quem ficar doente não vai ficar largado à própria sorte. Vai ser tratado, sim, se precisar de hospitalização, se precisar de atendimento, mas vai receber tratamento de suporte. Esses medicamentos que vêm dentro do kit COVID, eles não servem para a COVID-19 e as pessoas que se recuperam porque 90% das pessoas se recuperam de qualquer jeito. E essas pessoas, então, se recuperam com, sem ou apesar do kit COVID.